Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é dia de faxina. Dia de faxina bem frio, por sinal. 8 graus no momento, mas estava 6. Tá frio! Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Não sei que horário você vai ver o vídeo, provavelmente à noite. Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos começar nosso café da manhã. E hoje vai ser tenso lavar banheiro com esse frio, viu? Tá fácil não. Te achei. Difícil acertar a câmera aí. Vou segurar aqui, é mais fácil. Ufa. A Graça tá meio desequilibrada com a... Tô acordando ainda. Com a câmera. Então vamos lá, né? Vamos começar o dia, começar a faxina e vocês vão acompanhando a gente. A gente tá igualzinho. Parecendo dois pinguins. Estamos de uniforme da firma hoje, gente. E de toquinha cinza. Ó, picolino. Então vamos lá, vou preparar o café da manhã. Fazer aquele mineirinho, a gente precisa voltar pra dieta. Então, uma perdição. Começa o frio, começa a perdição. Porque a gente quer comer coisa gostosa e quentinha. Gente, não que o ovo não seja quentinho, mas assim, um pãozinho quentinho com queijo é bem melhor do que o ovo. Será que tem como voltar a dieta, mas continuar comendo um pão cedo? Não tá fácil, não. Mas fazer o quê? É, vida. Acordamos hoje, tava 6 graus. Era 5 e pouco, né? Era 5 e pouco. Agora já tá 8 graus, já melhorou um pouquinho. E a Graça tá morrendo de sol. Subiu 2 graus, mas o sol saiu, né? É, só saiu. Porque 6 graus sem sol, Jesus. Olha o céu azul. A hora que o Flávio... Eu perguntei pra ele, quantos graus tá? Tava muito frio, mesmo com coberta, edredom e meio pijama de flanela. Tava 6. A gente tá dormindo com duas cobertas e um edredom. É, eu vou ter que pegar o edredom pesadão, né? O monstro. Pesadão. É o jeito, senão não vai dar conta, não. Vai esfriar mais. Vamos comer. Vamos que eu tô com fome. Já a gente mostra o mineirinho pra vocês. Me esperou eu. Já tava vindo. Tô com fome. Sempre. Banana com aveia. Mineirinho. Café. E aquele cafezinho bruto. Nem com eles hoje, pra andar louco. Isso aí. Então já tomamos café. Flávio vai lavar aqui a louça. É o restinho da louça de ontem. Porque a gente gravou tarde, né? Aí deixamos aqui e fomos dormir. Eu vou subir lá pro escritório rapidinho, resolver tudo que eu tenho que resolver. Tirar a roupa de cama, pegar as toalhas e trazer pra lavar. Vocês vão acompanhar a timelapse. Vou pôr a água na mão. Vou pôr a mão na água. Sorte que tá quentinho. Ainda bem, né? Salve, salve aquecedor. Eu tenho que recarregar aqui o detergente. Até já. Lavar roupa, né? Pra quem ainda não viu, eu teve umas pessoas perguntando como que eu lavo. Eu uso o homem. Ou eu uso esse aqui, lavagem perfeita ou por cuidado. Eu não gosto de sabão em pó. Esse aqui não pode nem usar sabão em pó. Nem pode, mas nem na outra máquina que eu tinha, uma Electrolux daquela mais tradicional, que na lave seca. Não usava não. Eu vou gravar essa semana. Resenha da máquina pra vocês. Nossa, barulheira. E as obras. Hoje tá tendo 3. Pra variar. Na frente da casa, atrás e do lado, né? Uhum. Esse pessoal aqui tá furando tem uma semana aqui, né? Não tem fim. Ó, eu uso esse amaciante, gente. Eu usava o concentrado, gostava bastante. Downy? O Downy. Adoro o cheirinho dele. Mas na máquina fala que não pode usar concentrado. Até usei um tempo, porque eu tinha o resto, era um vidrão, aí eu misturava água. E eu não conhecia esse aqui ainda. Não tinha, na verdade, né, Flávio? Nos tradicional que a gente ia ao supermercado. Aí no atacado a gente achou esse, que é o Comfort Pro, deixa eu ver. Ele é profissional. Fica cheiroso. E, ó, que tá aqui no sol. Tomou no arzinho, a gente lavou ele pra guardar. E olha, gente, esse esquema.
quentinho. Tá aqui tomando um ar pra gente já usar. Tá cheirando... É martã. Delícia. Vou mostrar pra vocês o batuque, ó. É só batucando lá. Martelo e furadeira. Olha, essa escondida dentro do... Tem que catar um fiapinho que tava aqui. Vai não. Entrar aí, não vai querer sair mais. Tá uma bela de uma cabaninha, hein? Ah. Ó, porque tem criança, olha que ideia boa. Põe no varal e... Hoje eu vou limpar a casa de tênis. Tô com dor no pé. Esse tipo de edredom tem um sério problema, porque como ele é muito macio, pega cabelo. Gruda aí, né? Gruda, aí tem que ficar catando manualmente. E eu vou subir, aspirar lá em cima. Só tomar um copo d'água aqui. Top. Começar a aspirar lá em cima. Como eu falei, eu vou limpar a casa de tênis. Acho só o banheiro que eu não vou lavar de tênis, né? Porque senão vai molhar tudo. Mas eu tô com... Não sei o que eu aprontei no pé, mas tá com uma dor. Eu não tô conseguindo pisar direito com o pé esquerdo. Sei lá o que eu aprontei aqui. O que? Meu pé. Tá doendo, né? Tá. E bem perto do dedo. Já olhei, mas eu não sou médica, né? Não dá pra ver nada. Só tá um vermelho, mas não tem ferpa. Não tem... Parece dor de ferpa, sabe? Quando você fica com a ferpa no pé. Mas não tem nada. Tá melhorando, mas ainda tá doendo. Pra quem falou, credo, usa o mesmo pano pra limpar a casa inteira? Não. Vemos quase todos esses, todos os dias de faxina. Então, gente, ó, são vários da mesma cor. O andar de cima, eu praticamente tiro pó com... É poeirinha, nem pó preto, é uma poeirinha, esses poeirinhos de roupa. Agora no inverno aparece mais fiapinho, porque as roupas que a gente usa, né, soltam pelo. Mas às vezes eu uso um só em cima, às vezes eu uso dois. Mas a gente vai variando, tem os panos do banheiro. Eu uso três pro banheiro. Mais um pros espelhos. Mais um pros espelhos. Aqui pra cozinha eu acho que eu uso dois. E assim vai. Eu uso praticamente todos. E a gente tem mais uns branquinhos. Então, gente, ó. Só a cor que é repetida. Tá faltando pano aqui. Tá? Tá. Eu usei no carro. Ah, então deve estar pra lavar. Viu? Temos um recebido ali pra mostrar. É verdade. Vou pegar aqui meu paninho. Lava, você não lavou, né? Não lavei. Eu falei em um vídeo que o Flávio tinha quebrado minha queijeira. Gente, eu ganhei uma queijeira, olha só. E das grandes, hein? Vai caber o queijo top lá que a mãe faz. Caber o queijo. Se ativer a domingo, a gente traz. Hein? Deixa eu tirar isso aqui. Cabe quase um bolo. Brincadeira. Embaixo cabe, ele é pequenininha, forminha. Fala nisso, fazer bolo amanhã, né? Tem que fazer bolo de cenoura, eu comprei cenoura na feirinha pro Flávio pra fazer. Agora é só lavar, pra poder guardar. Olha que bonitona. A outra era desse tamanho, assim. Os agradecimentos. Obrigada, Keila. Obrigada, Fé, por mandar essa queijeira linda. Quando tudo passar, vocês vêm aqui comer um queijo com a gente. É pra ter trago ela, pessoalmente, né? O corona não deixou. Mas tá bom. Presente de casa nova, eles falam. É! Deu de bola. Juntou o útil ao agradável. Presente de casa nova e a queijeira que o Sr. Flávio fez o favor de quebrar. Pessoal, já limpei aqui, ó. Já lavei a louça, limpei a pia. Vou lavar. É, não lavei, ó. Já tá tudo nos trinques. Tinha muita gente perguntando aqui a respeito desse dispenser de detergente, tá? Ele vai parafusado por baixo aqui. Parafusado não, rosqueado, né? E a gente enche de detergente aqui e ele é uma bombinha. Só isso, só. Coisa simples. Dá pra mostrar aqui? Vou tentar mostrar aqui embaixo como que ele fica. Eu não sei se eu vou conseguir. Ela está ajeitando aqui. Tô tirando as coisas do caminho. Ixi, entra pelo canto aqui. Vamos ver se não vai dar, não. Vamos ver se vai dar aqui, gente. Deu? Ó, é desse jeito que ele fica aqui, ó. Não sei nem se dá pra ver, tá? Mas ele fica assim e é rosqueado no furo da pia. De castigo, hein? Arruma na tua bagunça. Minha não. É? De quem que é essa caixinha? É o quê? Não, foi denunciado. Vou jogar fora todos esses trecos aqui que você não usa.
Vocês têm acompanhado aí os últimos vídeos de faxina, vocês sabem que hoje é de uma faxina um pouco mais pesada. O Ingresso tá lá limpando o closet. E eu vou limpar todos os vidros hoje. Inclusive, fazer uma coisa que já era pra ter feito há muito tempo. Mas por ser uma coisa que passa despercebido na maioria das vezes, acabou que eu fui esquecendo e não limpei direito. Que é as gretinhas do trilho da porta. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo essas gretinhas aqui, ó? Eu vou limpar todas elas, aspirar todas elas. Então, para fazer essa limpeza, eu vou utilizar aqui de um recurso técnico alternativo, vulgo gambiarra. Esse suporte aqui é do aspirador portátil, ele não se encaixa no aspirador normal, que é esse. Mas a gente vai fazer aí uma gambiarrazinha, segurando os dois, para conseguir fazer a limpeza. Segurando o celular e a câmera ao mesmo tempo e vamos subir lá. Eu já aspirei tudo lá em cima, vou começar a limpar os banheiros, a Grécia está terminando de limpar o closet e vamos que hoje o bagulho é tenso. Já limpei as gretinhas lá das portas do quarto nosso e também do quarto de visitas. Agora só tem que passar uma água porque tem uma sujeirinha de obra ainda crustada lá e eu acho que é gesso branquinho. Rapaz, esse negócio tá perigoso aqui. Vamos lá. Hello. Oi. Tô parecendo carregador de muamba. Quase? Falta essa parte. Aqui tá ok. Só na timelapse. E essa GoPro tudo torta, hein? Olha lá como é que apanha pra gravar. Não pegou. Acabei de tirar ela lá de cima. Agora eu vou limpar embaixo. Olha como ficou bonitinho, olha. Pega aí, sapato. Pega aí e mostra que eu não tô conseguindo. Mostra aí o... Peraí, só eu que não vejo. Subi assim, ó, gente. Subiu a serra. Daqui a pouco cai tá tudo. Tá um pouco escuro. Problema. É um lugar, né? É porque tá contra a luz ali de fora. Eu já limpei essa parte aqui. De cima. Já limpei os nichos e dei uma leve organizada. Tem um pano ali, que é o pano que eu tô limpando. Já limpei os sapatos, um boné do Flávio ali. Tem sapato lá embaixo pra limpar. Eu limpo, deixo respirando, depois eu trago. E eu falei que eu ia fazer uma viagem só, esqueci a bucha. Eita. Vou ter que descer lá. Tomei até um antialérgico antes de começar a faxina. Hoje tá tenso. Ah, mexeu. Pra quem pergunta... Grazi, closet aberto, dá mais trabalho? Dá, gente. Se é fechado, pega menos poeira. Mas eu sempre limpei dentro do guarda-roupa toda semana. Então, pra mim, não muda tanto. Mas sim, suja mais. Não tem jeito. Né, Flávio? Sim. Uma lambada de álcool aqui no casaco. Tá? Oh, no meu ainda. No teu? Olha aqui que o Flávio vai começar a usar agora. Roupa de esquimó. Tá só aqui esperando. Flávio veste de esquimó e eu já vou começar a vestir de ursinho. Casaco quentinho. Ursinho. Tô aqui, acho que não vai precisar lavar esse ano, não. Tá tudo cheirosinho. É, aqui fica aberto, ventila mais. Ó, que cheiroso esse. Eu adoro um casaco. Ah, eu tenho... 1, 2, 3, 5. Tô bem velhinho. Da época que você usava pra ir trabalhando. É, esses aqui eram de serviço. Esse que eu comprei na época da faculdade. Esse daqui faz uns 3 anos. Esse é o único casaco que eu tenho mais novinho. Eu tô com uma chave esse cara aqui. Agora o véio tá aqui atrás porque ele é muito comprido. Esse daqui eu tenho... Esse é velho. Desde os 15 anos. Vou mostrar pra vocês. Tá pulsando aqui. Esse é velho mesmo. Esse é velho com força. Nossa, esse aqui tem quase 15 anos. Vou mostrar um negócio pra vocês. Aí é gostosinho.
Eu usei muitos casacos, principalmente quando a gente andava de moto, né? Só que eu não usava touca. Então vocês vão ver o tanto que ele é velho. Olha a cor que ele era. Olha a cor que ele era. E olha a cor que ele tá. Diferença de tom. Porque como eu não usava a touca, não lavei. Gente, como que desbotou? É, o negócio era bege, ficou cinza. Uhum. 15 anos, né, gente? Desbota. E olha isso, a diferença. E apesar de ter desbotado, tá novo. Tá. Zé. 15 anos de uso. E até hoje, às vezes, eu uso esse casaco, com pai, né, arrumadinho, com bota. As pessoas perguntam, não, só você comprou um casaco bonito. Nem lembro mais por quê. 15 anos, né? Nossa, agora eu tô encafifada, olha isso. Parece que ele era mais bonito dessa outra cor. Já é. Vai limpar. Vou limpar. Tá meio agarrado. Uma hora da tarde e a gente tá aqui em cima hoje. Faxina pesada, né? Deixa eu desligar o timelapse do celular aqui. A Graça tava passando pano aqui no escritório e no quarto. Eu já terminei os dois banheiros. Agora a gente vai almoçar. Comer. Com fome? Então vamos lá. Traz a GoPro, né? Que a barulheira segue. Três obras em volta da casa hoje. Tá fácil não. O pessoal tá instalando o portão lá. Olha, instalando o portão aqui. Olha o céu azul, que bonito. Então tá uma barulheira de corte ali que não tem base. Que hora que nós terminamos hoje? Ai, umas quatro, será? Deus me livre. É uma hora agora. Amanheceu completamente diferente do dia de ontem. Ontem o dia foi dia todo frio, nublado. Eu até falei pro Flávio, acho que amanhã se tiver assim, nem roupa eu vou lavar, porque é gelado, né? E hoje não, olha o solzinho, que delícia. Já secou a roupa de cama, já tô colocando mais roupa no varal. E ele tá lá, firme e forte. Tá até calor no sol, né? Na sombra tá frio. No sol tá até calor. Vamos continuar, né? Depois do almoço. Eu tava com soluço, mas parece que passou. Vi no sol, passou o soluço. Esquentou, é frio. Certeza. Você vê que criança fica com frio, tá soluço? Quer dizer que eu sou criança? Não, mãe. Quer dizer que você tava lá no banheiro sem blusa, hein? Tomou frio. É mesmo. Chinelo. Chão gelado, água. Isso aí é complicado.
Ai, ai, vamos lá. Tá querendo pegar a escada dos caras fazendo o serviço aqui do lado? São nossos amigos. Foi o pessoal que fez a segurança aqui na nossa casa. Tá fazendo na casa do lado. Ai. Uai, Grazi. A gente podia limpar o armário e limpar os vídeos semana que vem gravar, né? Pode ser. Porque daqui a pouco eu tenho que ir no correio. Se eu for limpar o vidro... Não vai dar bom. Não vai dar tempo. Ah, deixa pra semana que vem. Então vou deixar o vídeo pra semana que vem. Assim, eles não estão muito sujos, tá? Eles estão sujos por conta de ficar suando à noite, né, Graça? O inverno tem dessas coisas, né? Aí parece que fica meio engordurado. E quando soa, às vezes você põe a mão sem querer, fica marcado. É. Sobe e desce persiana, anda lá encostadinho. Tudo isso deixa ele marcado. Eu vou... Ih, escapei. Não, mas é que essa semana a gente... Nossa, não tá falando que vai limpar essas coisas, mas já tem umas duas semanas, né? Amém. Graças a Deus pelo serviço, né? Pô, saiu pra gravar carro. É mesmo? Então, nossa, comeu tá um forte. Pedaço do dia. E ontem, que era pra gente ter feito essas coisas, o dia tá horrível. Mas ó, vamos terminando a nossa faxina aqui. Qual que eu comprei aqui? Pra tomar banho, gente. Escova o dente da graça. Esse aqui é pra lavar a caixa de roda do carro. Mas eu tô pensando em usar esse aqui pra lavar o banheiro. Porque dá umas dores nas costas, eu vou só... Verdade. Ó. A Grazi tá parecendo... Nem sei o quê. Olha lá, o quadradão com as coisas. Tá olhando, hein? Ó, o povo tá instalando as coisas, ó. Tô olhando, ué. Tá instalando cerca elétrica também. Tá bom que fica tudo padronizado, gente. Vai ficar igual assim, ó. As mesmas pessoas... Ó, o vizinho ganhou a vantagem porque não precisou pôr dos lados. O outro vizinho já tem. Roscou aí. Aí. O vizinho de baixo já tem. O vizinho de cima que é nosso já tem. No fundo também. Só vai pôr na frente e atrás. Beleza. Que beleza. Vamos lá. De onde a gente vai? Vai com as câmeras. Não. Uai. Como diz o Fé, youtuber quando vai fazer faxina, em vez de pegar produto de limpeza, vai pegando as câmeras, né? Ai, ai. Pessoal, o tour da casa, esse mês já vai bater 1 milhão de visualizações. E tem umas pessoas pedindo outro tour, porque falou que no primeiro tour eu tava... Meio nervosa. É, falou que a... Parecia um meio chato. E a câmera que a gente usava, ela era uma câmera para foco rápido. Então era uma câmera para gravar sentado. Hoje a gente tinha uma câmera de vlog. Aí a gente pensou em fazer dois tours. Um à noite, pra vocês verem como que é a iluminação do quintal, da casa, como que fica à noite. Bem detalhadinho. E um tour silencioso. Só com uma musiquinha assim, mostrando os detalhes, com edição. A gente vai passando devagarinho assim, mostrando. Só que vai ser ultra-wide. Ultra-wide. Vai ser bem top. E com a casa limpa, né? Deixa a opinião de vocês aí. Manda tudo aí. Tá. Depois eu vou fazer enquete no Instagram também. Vamos? Vamos passar pano. Coitado. Tive que sair rapidinho pra ir no Correios, mas já tô de volta. Começou a descer as coisas. Você pôs o carro? Da onde? Pra fora da garagem. Tá bom. Ele acabou de lavar lá. Eu vi que tava tudo molhado, falei... Não vou parar lá, porque se parar lá, senão vai sujar. Esperar secar. Mancha tudo. Isso aí. Claro, vem aqui. Pode descer as coisas? Pode.
algumas pessoas perguntaram se eu lavo pano na máquina, pano de limpeza. Não, é tudo ó, no punho mesmo. Eu deixo aqui de molho com sabão líquido. Fica aqui bonitinho. Aí amanhã eu pego, esfrego. O que tá sujo eu pego aquelas escovinhas de tênis e esfrego. Mas tudo na mão e fica limpinho. Flávio prova pra vocês que é verdade. Não, Flávio? Fica um brinco. É isso, terminar aqui. Ontem já compramos mais 4 máscaras, né, Flávio? Foi. Comprei essa daqui, tá molhada, viu? Tudo limpinha. Yes. Flávio comprou 2 pretas bem grandes, porque as que a gente tinha tava curta. Já encomendei mais 10. Por quê? Porque toda vez que a gente sair, a gente usa, chega em casa, põe a outra pra lavar. E assim a gente vai fazendo um rodízio. A minha mãe me deu uma ideia muito legal. Ela tá passando a máscara com ferro. Porque como a gente comprou algumas máscaras coloridas, né? Mais bonitinha. Quando é branca, você põe na água sanitária. Mas essas outras não dá. Aí ela que ela fazendo, ela tá passando as máscaras com ferro. Muito bom, né? Deve matar. Só pode. Não sei se ele aguenta. Churrasquinho de corunga. E eu e o Flávio, a gente tava conversando, a gente acha que vai durar muito ainda, né, esse uso de máscara. Principalmente aqui, que é obrigatório, e mesmo que não fosse a gente usar, então a gente vai ter bastante pra gente ir trocando. E a de tecido é a melhor opção, porque é descartável, você usa uma vez e joga fora. Que bolsa que aguenta.
Foi mais um dia de faxina. Vocês viram que foi pesada. Hoje foi tenso. E mais uma semana que ficou sem limpar os armários todos os vidros. Mas semana que vem a gente tem que dar um jeito. Sem falta. É que a semana passou enrolada, corrida. Mas agora a gente... Hoje já limpou muita coisa, né? Organizei armário, banheiro, dei uma boa organizada no closet. Já organizei uma parte do armário da área de serviço, então ficou tudo arrumadinho. Rendeu bastante. E esse tour que eu fiz aí pela casa limpa pra vocês com a musiquinha, depois vocês dão um feedback aí, o que vocês acharam, se ficou legal. Gostaram. Depois a gente vai fazer um tour completo aí de novo pela casa, assim, com mais detalhes. Isso mesmo. Se você tá chegando no canal agora, se inscreve, marca ali pra receber as notificações, não esquece de curtir, compartilhar o vídeo com os amigos, que ajuda bastante o canal. Segue e seguir a gente. No Instagram. Tá aqui na descrição o meu e o da Grace, a gente sempre tá postando stories, respondendo o pessoal lá também. É bem legal. E a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo, até a próxima faxina. Tchau, tchau.